Ó, no café da manhã hoje vai ter o tradicional cafezinho preto e eu vou fazer também um bolo. Deixa eu pegar ele aqui para mostrar para vocês. Sabe esses bolos que já vem com a massa pronta? Só colocar numa vasilha, colocar um pouquinho de ovo, leite, misturar e colocar no forno. Então é bem prático para acampamento. Vou só terminar de coar o café para o pessoal já ir tomando, porque aqui o café é o mais importante, né, do que o acompanhamento, no caso aqui o bolo. Então vou deixar o café pronto para eles, daqui a pouco eu volto para mostrar como que eu preparei esse bolo aqui, ó. Vou escaldar a garrafa, que é pro café manter quentinho. Vou fazer muito café agora de manhã porque toma mais. Vou passar aqui na tampinha da garrafa. Como aqui é de chão mesmo, então vou passar bem aqui mesmo. Passar no coador também, que é para tirar aqueles resíduos, aquele gostinho de coador. E o café também não vai esfriar. Como aqui é de chão batido, que nem tá batido assim, né? Então a gente já vai molhando aqui, ó, que vai apagando a poeira. Isso, colocar 4 colheres de açúcar. Vou provar. Eu não gosto de café muito doce. Aliás, nem doce, né? Gosto de mais forte um pouquinho. Vou colocar só mais um tiquinho. Tirar que senão vai derramar. Meu capeta dele aguardou. Aí não derramou. Tá saindo. Olha o Paulo apressando. Tá saindo. Ó, pra fazer o bolo, vou usar aqui o Festa, mas eu já fiz de coco, de laranja, vai depender do gosto da pessoa. Então esse aqui é o último que sobrou. Acho que a Holandina trouxe mais um, né, Ju? Acho que trouxe. Então tem mais um ali, dos que eu trouxe, esse aqui é o último. Então já fiz quase todos os sabores. Então é bem prático, fácil de transportar, igual no caso que a gente tá em acampamento. É bem rapidinho passar, né, Ju? Colocar 3 ovos. Pegar o óleo ali. A margarina aí, ó. Eu vou usar óleo mesmo, sabe por quê? Mas a margarina vai sobrar tudo, velho. Tem nada, não. Eu não tenho muita paciência pra usar margarina, que tem impregna tudo. Aqui tá falando, deixa eu ver quantas colheres, mas eu vou colocar do tanto que eu achar melhor. É 3. 60 gramas de margarina ou 3 colheres de sopa. Como essa colher aqui, ela é bem generosa, é uma colher bem grande, então eu vou colocar só um pouquinho. Beleza. Pronto. Olha tanto que é fácil. Agora aqui é só misturar. Leite, tá falando que é 150 ml de leite, mas eu vou colocar do meu gosto. Então eu que vou decidir quanto que eu vou colocar. Vou olhando a consistência da massa.
Esses ovos aqui é caipira, viu? Por isso que é vermelhinho desse jeito. Essa massa aqui é tão gostosa que eu como ela purinha, crua. Colocar mais um pouquinho de leite. Aí já deu também, ó. Hoje o rio tá parado, não vi nenhum canoeiro passando. Ou passou e eu não vi. Okay. Canoeiro já passou hoje. Não. Tudo isolado por aqui. Se passou, não tem não. Aí já tá misturadinho, tá a massa bem molinha, já tá pronta. Ó, tô untando a forma com um pouquinho de óleo. Agora eu vou pegar essa mistura. E vou colocar aqui na forma. Aí tava falando que não tinha passado nenhuma canoa, tá sendo a primeira que tá passando. Aí dá pra ouvir só o motor passando. É os mesmos, Jô. É. De ontem. Tá indo pro ladinho, né, de novo. Olha o cisquinho aqui que caiu bem no meu bolo. Esse negócio de... Esse negócio aqui de cozinha ao ar livre, acontece isso aí, ó. O forno já tá pré-aquecido, ele não tem como olhar a temperatura, então aqui só tem o máximo, o médio. Então eu vou deixar ele mais ou menos no médio. Mas a média mesmo da temperatura para esse tipo de bolo é de 180 graus, mais ou menos. O forno está um pouquinho torto, não está bem alinhado, então o bolo vai escorrer um pouquinho para o lado. Agora eu vou fechar e mais ou menos de 35 a 40 minutos já vai estar assado. O bolo já assou, como eu falei, aqui tá escorrido, então o bolo ficou escorrido para um lado. Mas o importante é ficar gostoso, né, Ju? Aí, ó. Aí, tá vendo? Ele alteou de cá e baixou de cá. Todo está ficando assim. Já tentei nivelar essa mesinha dele aqui, mas não deu certo, não. Já fiz até outro café.
Vou colocar no rabo do fogão porque tá quente, não vai queimar os forros da mesa. Você viu que passou um periquito, uma arara? Não tinha ouvido periquito por aqui ainda. Então vamos cortar essa, como se nossas amigas do youtuber, vamos cortar essa delícia. Fofinho ele tá. Se errar também um bolo desse, hein, Jô, que já vem pronto? Que feio. Mas acontece. Super macio. Cortar mais pequeno. Cortar grande demais, não. A gente, às vezes, quer só um pedacinho pra não desperdiçar. Uma. Vou fazer dois riscos aqui, ó. Esse ano nós teve forno novo, aliás, novo não, é usado, mas todo ano vinha sem forno. Então os café da manhã aqui não tinha um bolo desse jeito que não, era tudo frito. E agora com forno dá pra gente tomar um café da manhã mais reforçado, com mais variedade. Tirar isso aqui da beiradinha. Ele vai quebrar, porque tá quente, mas eu quero mostrar agora, porque depois a gente vai sair para pescar, nós precisamos comer agora para sair. Tá desmanchando tudo. Meu óleo que eu untei não foi, ah, mas também tá quente, né? Aí saiu, ó. Oh, quebrou, ó. Tão fofinho que ficou. Só que estiver esfriando, ele vai soltando. Deixa eu tirar o outro pedacinho. Aí, agora saiu. Servida, Ju? Vou servir, sim. Ó, esse aqui se pedaçou, mas vou tentar tirar isso aqui, ó. Tem que ter uma espátulazinha, mas aqui não tem. Aí, esse aqui saiu inteiro. Fica à vontade, João. Pode se servir. Passar aqui na frente, com licença. Ele ficou amarelinho por causa do ovo caipira. Olha que delícia. Só o der fumacinho. Olá. Já fiz até outro café. Fiz mais forte um pouco. Podia ter assado mais um pouco. Thank you.
serviço da turma aqui, gente. O pescador tem que ter coragem. O lago tá sujo, tem que limpar, porque não tem como a gente arremessar molinete, nem se for chivado não ia dar certo. Então a pescaria hoje vai ser de traíra, vai ser também de carauaçu, o pessoal chama aqui de carapiroço. Senão vamos ter que limpar aqui para nós arremessar. Se diga que é peixe elétrico. Na corda aqui, para enrolar as pernas da gente também, assusta. Procurei. Vem, Roberto, aqui. Ei. Ganhando de vocês. Paulo e a Jô apanhando naquele buraco de beleza ali, olha. O rego que eu já fiz aqui, ó. Não, eu não comei, eu não comei esse negócio. Eu entrei, você já tá comendo em mim? Quem começou foi eu. Olha lá, o buraco, o Paulo saiu do lugar. Por um para não pegar. É, tem que ter muita coragem. Diz a madrinha, tem que ter muita coragem. E o Roberto tá aqui mesmo. Você viu que aquele dia estava entrando no lago, tinha bebido umas latinhas. É lindo. Ó, Roberto. Ó, tá correndo um trem no meio aí. Tá correndo mesmo. Tá sendo o seu que é maior. Vamos pegar esse meio aqui, ó, esse meião aqui, ó, os dois. Aqui, ó. Maior não. Vai tirar junto, tá aí mais na frente. Tira, senão vamos pegar no meio aqui, né? Dois. Que aí vai vir quase tudo. Calma, calma. Vou dar uma mexida aí por causa do peixe elétrico. Espera. Se tivesse. Aí, espera. O meu é muito comprido e pesado. Olha aqui, tanto que negro Alessandro é esperto, ó. Ah, aqui tem umas baratinhas d'água. E as passas em cima do pedaço, a gente vai matando isso. Aí, ó. Não pode fazer coisa. Nossa. Não pode. Eu acho que se fosse uma azulecinha, pegar bem no meio aqui, puxava pra cima. Abriu um buraco. Agora vamos amar mais dois. Um do lado do outro. Criar coragem. Isso é medo não. Qualquer coisa me grita que eu levo o facão. Se for alguém que ele... Tem que ir mais pra frente um pouquinho, Paulo. Vamos. Mas pouco pra frente, pouquinho, Paulo. Aí. Aí, Paulo. Deixa eu pegar a boca em a mão um pouco. Pera aí, Paulo. Você volta assim de novo. Veja o senhor, viu? Volta pro seu lado, você tá arrebentando já. Calma. Calma, Roberto. Tem que ir volta tudo. Lá de novo. Não, volta lá. Bocanha lá de novo. Eu vou lá. Pode você puxa, depois tá você... Vai estar pesado, viu? Espera aí. Ele quer trazer só isso aí, ele pode abocanhar não, um pouquinho lá atrás. Um bocado. Ó, aqui eu vou pegar lá atrás agora, ó. Olha lá.
Vamos, caminha esse monte direita mesmo. Vamos. Pega lá, bate lá no rumo do Alessandro agora, vai. Aqui, ó, vou voltar lá atrás, né? Ó. Isso. Viu que eles trabalham em equipe, Paulo Rodrigo? Eu descer com o fone. Você fica assim, espera. Aí você vai lá e espera. Você tem que voltar e abocanhar. Vamos nessa, espera. Tá lá no perigo, né? Quase que ele tá com medo. Vai. Porque se você for, você vai arrebentar nele, Paulo, você vai chegar aqui. Rápido, com... Alessandrinho, peixe elétrico. Mas que nós aqui, ó. Que peixe elétrico, Rodrigo? Olha o medo. Mais barato. Chega pra sapatinho. Baratinho, nunca vi barato aqui, né? É, aqui tem que fazer um cuidado também. Tá bom aí, tá aqui, acho que funciona bastante. Vamos lá de novo? Bora, tá aqui. Esperar o Alessandro primeiro, que aí quando estiver pronto. Não, tem que ir todos os três. Morrer, morre os três. Quando a gente chega lá, a gente fica assim, lá. Não dá pra entender, espera. É porque se você. Mas você tem que bater duas vezes, tá certo? Foi desde a primeira vez que eu falei que fazia assim. E ela vai bombar assim, ó. É. É aqui que a Tia Maria falou que tinha um sucuri que pegava gado antes de caminhar. É, mas uma gadada dá, Roberto. Pena que lá tá fundo, eu só podia ir lá na frente, mas lá tá fundo. Rapaz, aí ó. Correu, vou sair. Agora ali o restante vai estar ali com o sol. Tá não. Coisa tá pesada. Esse aí não vem não. Você vai trazer daquela linhada ali, ó. Puxado aqui. É. Aquela linhada. Tá lá na canoa. Ó. Tem 2 metros pra chegar lá, ó. Será?
aí, Roberto. Vamos fazer o círculo lá assim. Sim, ó. O que ele tá fazendo aí? Tá no fundo. Vem aqui, Roberto. Tá bom, tá bom. Tá bom. Tira aí meu pau, já. Tem que igualar lá, ó. Senão não tem jeito pra galinha, não. Aqui já dá, velho. Um ali, outro aqui, ó. Igual ali, ó. Por trás daquela folha grossa ali, ó. Bom demais, viu? Eu queria era lá, mas não deu, tá bom. Aonde? Lá pra pegar. Tem que chegar até na represa. É. Só que lá tá fundo, se for errado, vai vir. Então, mas vamos igualar ali, ó. Isso, ó. Vou ter que parar pra beber água. Não sei pra que você tá arrastando pra lá. Aí, ó, larga aí agora, vai lá e bate lá no meio de novo os dois e traz tudo isso. Isso que eu queria fazer. Você solta isso aí agora. Ó, assim, ó. Aí bate mais pra frente, ó. Agora você muda o seu, Roberto. Muda o seu pra ajudar ele lá. Roberto, devagarzinho, lá que tá vendo tudo, ó. Ó, vamos trazer tudo agora. Não rasta, arrebenta, arrebenta. Vai de novo. Arrebenta. Aí, tira essa parte daí. Arrasta a sua pra cá, Roberto. Aí, ó. Só vai levar esse grosso aqui, nessa. Já quero entrar por baixo do nosso pé, hein? Nem lá, eu tô olhando. Por baixo, você tá olhando? Não, aí por baixo não vem, não. Tá bom, tá bom. Aí toma um fogo e tá batendo lá que você rasta, velho. Vou tirar essa beirada aqui pra cima, pra cá. Vamos limpar isso aqui todo.
carro em seguida, hein? Uhum. Bom pro outro, né? Tá com fogo. Agora com a vara você põe a ré. Mais pra lá um pouco, Paulo. Parei quando com o Lessandro. Aí. Espera o Roberto Lessandro jogar o dele. Aí. Muda a sua e joga. Muda a sua e joga, Roberto. Olha aqui. Não é pra vara porque tá pesado. Não, aqui, ó. Aí não tem capim. Aí. Vai, Roberto. Tá assim. Muda, Roberto. Muda, Roberto. Tem que ir mudando. Corre muito pesado. Peraí. Vocês falam que o ronco era torto. Aí, Roberto. Tá vendo até uma torceira de capim. Bom. Tá gostando, Paulo? Vai lá, Jô. Vai lá. Tá vendo? Mexeu com o capim, você viu? Eu vi. O que é aquilo lá? Mas o que é? O capim que vocês estão puxando. Vem. Agora, se você quiser vir aqui no meio da... Assim, pra nós acabar de chegar. Agora. Vem aqui no meio e dá uma ajuda boa. Já vou. A gente vai fazer força ali. Não, só o direito aqui. Vem. Quem tá trazendo o capim tudo aí, tá vendo? Aí mesmo? Aí. Nem dado uma ajuda aí, né? A linha da minha calça ficou todinha no mato. Que linha? A linha da calça aqui. Da calça. Ai, que linha. Linha da calça. É, anjo. Ah! A minha coluna tá toda estourada, mas vem. Vamos. Isso é só com a mão, tá? Eu tenho que ir com força mesmo. Muda aí, Roberto, sua vara. Tá bom. Vai tirar aquela pontinha lá? Vai. Eu não falei que ia ficar ideal para nós? Pensando que sim. Não foi, Roberto? Foi. É tentativo, mas... Ai. Uma pena que eu não posso pôr força igual vocês.
Desse lado aqui eu tô tentando ir em frente. Lá daqui não, porque já foi três dias. Vai te puxar essa calça do teu todinho. Aqui tem até lugar igual pra lapisar, gente. Tem, aí. Sim, ó. Olha, você não gosta só aquela pontinha ali, já tá bom. Não, a pontinha de cá e a pontinha de cá. Só. Pode ir lá, qualquer coisa eu ajudo. Do jeitinho que eu pensei. Né? Se não é ele bater porque é mexido, né, Alessandro? Aí ia ficar. Mas como mexeu, ele não animou a tirar. Qual que lá na frente, Roberto. Aí você puxa pra cá, pro lado da esquerda. Esse pau aqui é torto, é o gancho, né? Será que eu vou aí? Tanto sujeira um pedacinho de trem. Joga pra esquerda, Alessandro, isso aí. Lá da esquerda, Roberto. Vem melhor. É cá assim? É. Tá vendo? Assim. É melhor. Agora assim tem que vir. Né? Aí. Aí tá pesado. Pronto, agora é só reunir ela aí e pronto, tá bom. Tá o beco pra pescar. Aí, joga lá, ó. Vem puxando. Não cruza a linha nem nada. O ruim desse pau aqui que ele é torcido, sabe? Esse pau torcido é ruim demais. Tá bom, velho. Tá bom, né? Só aquela pontinha ali que o Roberto vai tirar, tá bom, né? Já dá pra não pescar, não dá não? Não.